Tirar uma selfie, né? Vamos aqui. Eu vou ter que parar aqui. Quando o trem passou, assim que ele passou, você tira uma selfie pro trem, entendeu? Cara, se eu encher bem o meu. É só virar aqui, né? Aqui, aonde que é? Aqui? É. A rua, estende as barraquinhas e segue.